o Ark Evolved foi totalmente abandonado. Eu sei que a Wildcard já tinha dito que ela não iria mais dar suporte ao jogo, mas eu não achei que ela iria simplesmente abandonar ele totalmente, tá? Eu digo isso porque, pra mim, não dar suporte e abandonar o jogo são coisas diferentes, tá? Se a Wildcard, que é a criadora do Ark Survival Evolved e também do Ark Survival Ascended, o novo Ark, se eles iriam abandonar todo o jogo, talvez não fosse melhor então remover eles de toda a plataforma, remover eles de todas as lojas da Steam, da Xbox e da PlayStation. Por que que eu tô falando isso, cara? Porque recentemente a Xbox trouxe o Cloud Gaming, cara. Eu sei que isso não foi nenhuma inovação, porque o GeForce Now da Nvidia, ele já fazia isso. Você já pode jogar jogos AAA, jogos muito pesados, direto do teu celular. Porém, a Xbox, ela trouxe o Cloud Game junto com o Game Pass. Ou seja, você tem jogos na nuvem com uma biblioteca totalmente grátis. Você não precisa comprar o jogo. Diferente do GeForce Now, que você tem que pagar a assinatura para poder jogar online e tem que comprar o jogo. Sim. Você tem que comprar um jogo. Eu acho impressionante porque tem gente que acha que os jogos são de graça, justamente porque a Xbox democratizou, ela popularizou os jogos de graça, os jogos que você tem no seu catálogo do Game Pass. Porém, jogos são pagos, galera. Tem pessoas que precisam, que elas criam os jogos, e sim, os jogos têm que ser pagos. Se o jogo tá na plataforma da Xbox, é porque a Xbox tá pagando para esse jogo ficar na loja, no catálogo deles. Vamos lá, onde que o problema tá? O problema tá que você ainda não deixou o like nesse vídeo, tá? Eu preciso do teu like para dar aquela moral, para esse vídeo chegar em mais pessoas e nós debatermos o grande assunto desse vídeo, tá? E se você ainda não é inscrito, se inscreve para mais vídeos como esse. O problema se agrava quando os jogadores do Ark Evolved, que jogam pela nuvem usando o sistema do Xbox Cloud Gaming, eles não conseguem jogar mais. Ou seja, o jogo ele está disponível no catálogo, porém se você vai tentar entrar em algum servidor online, você recebe o erro de IP inválido. Você simplesmente não consegue mais jogar o Ark Evolved na nuvem, cara. E tem mais. Mas calma que antes de você continuar vendo esse vídeo, eu preciso te falar do nosso anunciante, a Gorilla Shield, cara. Ela que tá patrocinando esse vídeo aqui e ela mandou pra mim esse fone de ouvido, o Headset Flex, cara. Um dos melhores fones de ouvido que você vai encontrar no mercado custo-benefício por esse preço. Eu tô fazendo o unboxing dele, você tá vendo aí eu fazendo o unboxing, abrindo e mostrando como ele é. Vem numa caixa muito bem aconchegado pra não ter nenhum problema no transporte. Vem o cabinho para você poder carregar o USB-C e o cabinho P2, caso você precise conectar ele em algum local através do P2, tá? Ele tem aí os comandos de pause, play, avançar, voltar música. E esse avançar e retroceder a música é o mesmo botão que aumenta e diminui o volume. Basta você segurar ele que vai aumentar e o de retroceder vai diminuir. Tem o botãozinho liga e desliga, o LEDzinho e também a entrada do carregador. Carregamento, tá? Esse fone de ouvido tá em promoção no site da Gorilla Shield, assim como essa capinha que eu tô te mostrando aqui, cara. Essa capinha é simplesmente maravilhosa, vai atender tudo que você precisa e ainda vai proteger o teu celular, sem falar a película que eu também tô usando da Gorilla Shield, tá? Mas calma que não é só isso, tá? Você pode usar em todo o site, não tem compra mínima, você pode usar o meu cupom EUSOUANDROID para garantir 10% off em todo o site, mas corre, porque esse cupom é por tempo limitado, tá? Eu vou deixar o link deles aqui na descrição e no primeiro comentário fixado, gorillashield.com.br, os melhores acessórios para celular, fone de ouvido e muito mais. Corre no site deles para você conferir. Como não há mais suporte para o Evolved no Xbox pela nuvem, cara, eu estou sendo obrigado a fechar meus 8 servidores que eu tinha de Xbox Ark Evolved.
Infelizmente, cara, porque a maioria dos VIPs, a maioria dos jogadores que me ajudavam mensalmente a pagar os servidores, porque não é barato e não é de graça, eles, a maioria jogava pela nuvem. Então, por isso, eu vou ter que fechar os meus servidores, cara. Eu já mandei mensagem pra Nitrado, pra Xbox, pra Wildcard, já abri ticket, já fiz ligação, já fiz tudo, não só eu, os players também, cara. Já fazem mais de 40 dias que não tem como jogar o Ark pela nuvem, cara, e ninguém resolve. Os únicos que realmente respondem algo e tentaram fazer algo foi a Nitrado, cara, que é a única empresa que pode hospedar o Ark Evolved para Xbox. Os únicos que podem hospedar é a Nitrado. Mandei mensagem, abri diversos tickets. Algumas vezes eu fui até um pouco grosseiro, porque eu já tava muito irritado que eles não resolviam isso, cara. Mas eles disseram, olha, se a Wildcard não faz nada, nós não temos como ajudar. Então, eu estou sendo obrigado, eu não vou fechar os 8 servidores, eu vou fechar 6, mas eu vou manter 2 servidores ainda de Ark de Xbox Evolved. Eu vou manter o Fjordur e mais um servidor rotativo, que vai rodar algum mapa a cada 15 dias. Isso tudo, o mapa que vai ser escolhido e tal, a gente escolhe no grupo do Zap. Se você ainda não faz parte dos meus grupos do WhatsApp, você é muito bem-vindo. Entra no meu site, eusouandroid.com/links, e tem grupo de Ark Ascended, Ark Mobile, Ark da Steam, Ark de Xbox, tudo, mano. Você é muito bem-vindo a vir participar dessa comunidade, tá? Tem pessoas lá muito boas que vão te acolher e vão compartilhar desse jogo, que é muito massa, cara. Vamos lá, vamos o que vai acontecer, né? Como não tem mais suporte pro Ark, por enquanto eu vou manter esses dois servers. Por quê? Porque eu ainda tenho VIPs, jogadores que jogam ou do Xbox ou do computador pelo aplicativo da Xbox, tá? Então eu ainda vou manter, mas eu preciso que esses players continuem sendo VIPs para que eu continue mantendo os servidores online. Porém, galera, a tendência é que logo também dê algum erro e não funcione mais nos consoles, e aí todos vocês serão obrigados a migrar pro Ark Ascended. Essa questão de abandonar o jogo, cara, é muito complexa. Porém, a gente tá passando com isso também com o Ark Mobile. A Grove Street Games, que é a desenvolvedora do Ark Mobile, ela já postou uma mensagem oficial dizendo: não vamos mais dar suporte aos servidores oficiais. Joguem em servidores unoficiais com senha. E ainda tem gente, cara, que reclama quando eu ponho senha nos meus servers. Ah, seu servidor tá com senha. Por que que tá com senha agora? Era sem senha antes. Tira a senha. O Ark Mobile está completamente cheio de hackers, cara. E somente servidores com senha e cadastro e um controle muito rigoroso estão sem hackers, e é o caso dos meus servers. Eu quero te convidar para vir jogar Ark Mobile nos meus servers, porque lá nós controlamos o PVP muito bem, cara. O novo Ark Mobile já tá com data confirmada, tá? Vazou a data do lançamento do novo Ark Mobile. Eu deixei aqui nesse card. Depois desse vídeo, você vai lá ver esse outro vídeo que tá muito completo. Se você puder se tornar um VIP para me ajudar a manter os meus servidores no ar e ajudar a manter o meu trabalho aqui no YouTube também. Mas agora, cara, eu quero saber o que que você acha. Você acha que se uma empresa não vai dar mais suporte para um jogo, ela deveria retirar esse jogo de todas as lojas? Ou, mesmo que ela não vá dar suporte, ela mantenha esse jogo mesmo com problemas? Eu quero saber a tua opinião. Vamos debater aqui nos comentários, que eu quero saber se você acha que uma empresa deve manter o jogo mesmo que ela não dê suporte mais, ou que ela deveria talvez remover esse jogo da loja. Tô fazendo live de segunda a sábado na Twitch, twitch.tv/eusouandroid. Te espero lá. Te espero lá no Ark também. Até a próxima. Fui!